Tem que aproveitar a natureza. Isso aqui é coisa maravilhosa. É muito bom. Cadê? Cadê? Ó, tá com fome. Água geladinha. Aí a rabata no Isso chão. aqui é a nascente do rio Cariús. Aqui é bom pra fazer o Passa em batismo. Santana do Cariri. É mesmo. Batismo aqui, né não? Oh, aqui é São bom de demais. elemento. Tiara, tá parecendo uma sereia. Aí, Felipe.